dos melhores tá bom. Aí vem com a porteira José Maria, eu vou com vocês, era. Eu disse na roteira, eu sou do Rio também. Eu perdi o pagode, esquerda, direita, me pisca. Andrade, puxa, é assim que ele ganha. Aí bate puxa meu menino, linda, meu espetacular, com bola na praia. A porteira de atorador, ele não tem nem que é Ricardo, é um sonho meu, ele de Limeira, é de um artista. Corre, pode pegar. Agora vem o Antônio Custódio, a mulher que eu pego na minha escada. Olha o Antônio Custódio, olha o Fernando Palis, olha o que ele fez, olha o que ele faz. É o 357, é da Fagal, é o Antônio Custódio. Pode me pegar. A porteira me viajou. Aí ganhei uma gatinha. Bate, puxa. Beliscada, beliscadinha. Uma, duas, três. Escreve seu nome na cara do pescoço do meu irmão. Eu na porta. Pode me pegar. Ganhei a lega, me viajou. Vem com a gente, pedo apanhou. Pedo apanhou. É um grande. Escreve seu nome aí. Marca a roveta. Bate, puxa. Eu sei que a porta pode, pode pegar. Você tá lá, sensacional!